Gravando, Paulinho e Johnny. Ponte do Chope. Paulinho e Johnny. É Paulinho e Johnny direto do Ponte do Chope. Capricha, Paulinho. Capricha, Johnny. Faz a parte bonita. Vamos ver amanhã. É o lugar que o pessoal se inscreve mais. É o canal Sinuca do Recanto, direto do Ponte do Chope. É o Ponte do Chope. Ponte do Chope. Canal Sinuca do Recanto, direto do Ponte do Chope. Johnny. Eu vou bem, dá pra arrumar outra. Cadê a força, amor? Cadê a força? É jeito, não é força, é jeito. É o canal do Recanto, direto do Recanto. Ponte do Chope. É o Ponte do Chope. É o Ponte do Chope. Vai matar só na marcação. É jogo, é jogo. Sábado, essa coisa.
É o canal Tudo Que do Recanto. Tudo Que do passou pra lá, achei que não passava. Aí falei. Falei, jogou bem. Aqui é. Onde o chope? E agora? Canal Tudo Que do Recanto, direto do Pode do Jope. É a juventude jogando sinuca. Juventude do Recanto da Zema jogando sinuca. Cai não. Porra, perdi. Será que ele mata? Sei não. Capricha! Ô amigo, cadê a fé? Cadê a fé? É o canal Tudo Que do Recanto. É, agora deixou, hein? Agora ficou fácil. Vai brincar, vai perder.